Fala aí, gurizada, beleza? Muito bom dia, uma excelente segunda-feira para todos vocês. Na verdade, vocês vão estar assistindo esse vídeo mais pra frente, né? Mas vamos lá, tarde e noite, turma do Corujão. Bora começar mais um vídeo. E olha o que a gente tem aí para começar o vídeo de hoje, né? Antes de mais nada, já segue o protocolo, né? Deixa o like, compartilha, se inscreve e ativa as notificações do sininho. Deixa ele pretinho aí, barulhento, tá? Assim todas as notificações chegam até você aí, beleza? E-mail na descrição para quem quer trazer o carro aqui para a oficina. Tem um telefone fixo ali que é o WhatsApp também, para orçamento, né, para diagnóstico, enfim, agenda, não é para dúvidas, beleza? E nos segue lá no @Diego Velocímetros no Instagram e no Facebook. Tranquilaço? Bora virar para frente então? Olha aí, ó. Honda nosso de cada dia, né? Não. Honda não é nosso de cada dia. Honda é um Honda nosso de cada trimestre. Hondinha demora mais pra vir. Tá, esse aqui é um Civic 1011. Tá com exatos 100 mil quilômetros rodados, tá? Tá com velas perfeitas aqui, né? Velas de irídio. Isso que a Honda manda trocar com 60 mil, não faz sentido nenhum, né? As velas estão perfeitas. Então nós vamos tirar todas elas, vamos escovar as roscas, né? Limpar direitinho. Conferir as folgas entre os eletrodos, mas certeza que está perfeito, tá? Fora isso, vai trocar o fluido de freio, que esse tava brabo, tá? Esse aqui tava bem sujo mesmo. Vocês podem ver que mesmo depois de lavado o reservatório ficou num tom encardido ainda, né? Esse tinha muita sujeira dentro aí, então o Adriano já tirou os reservatórios, já limpou, são dois, né? Já limpou, já tá show. Vai trabalhar a borboleta ali, que também tem uma bordinha bastante enegrecida já. Então vai deixar isso limpo. Vai trocar o fluido do radiador também, né? Vai trocar óleo e filtro do motor, né? Todos os filtros, na verdade. E aí, por último, ele vai fazer a aferição das folgas das válvulas amanhã, tá? Amanhã a gente pega ele bem friozinho daí e afere aí as folgas das válvulas. Mata a charada, beleza? Inclusive a junta nova, original Honda, já está aqui com a gente. Prisma. Esse Prisma está com 86 mil quilômetros, se eu não me engano. Esse é um 2010. 1.0 de 8 válvulas. Vou confirmar isso ainda para vocês, mas é bastante provável que seja 1.0 pelo tamanho do corpo, né? O 1.4 tem um corpo bem maior, né? Vai limpar o corpo de borboleta. Vai fazer aquele procedimento de pré-descarbonização onde queima, basicamente aditivo, né? O sistema de ignição dele está bacana aqui, os cabos e velas. Mas igual a gente vai tirar as velas fora para dar um confere. Vai botar uma bomba d'água nova. Vai botar uma bombinha d'água nova. Com válvula termostática nova. Correia dentada, tensor, né? Aquele conjunto todo aí que a gente já sabe que fica 100%. Esse sistema com esse suporte aqui é o ranço. É o ranço da Chevrolet, pelo amor de Deus. Aqui é ruim de trabalhar com isso daqui. Mas tranquilo, né? Vamos seguir aí. Até o tensor da correia Poli-V parece que vai entrar novo. Parece que esse tensor aqui não está com a mola 100%, tá? E aí ele fica logicamente fazendo barulho, né? Incomoda, né? Enfim, então até o tensorzinho novo aí parece que vai entrar. Depois vai lavar arrefecimento, botar aditivo novo, vai trocar reservatório, vai trocar fluido de freio, vai trocar óleo de motor e filtros, óleo de direção, né? Vai fazer um serviço bem gabarito aí, tá? Bem gabarito mesmo. Aí aqui na direção mesmo, a gente tira o reservatório para lavar, a gente liga a nossa TF aqui nele, né, se tiver como, e aí a própria TF faz um serviço, dá um pouco de sujeira, dá, mas é um serviço mais rápido de certa forma do que ficar trocando por enxaguezinho, né, da maneira que a gente sempre fez, na verdade, e no final das contas fica até melhor, tá, porque aí a própria máquina, né, com 3 litros de fluido lá, vamos dizer, vai fazer essa diálise aí, né, vamos botar assim, tranquilo? Freios estão ok, né? Enfim, tem um monte de coisa. Se eu esqueci de falar alguma coisa agora, na sequência do vídeo aí vocês vão ver, tá? E o nosso leãozinho nosso de cada dia, Peugeotzinho, é esse sim, né? Ah, francesinho nosso de cada dia, esse daí faz jus ao nome, né? Na zoeira, tá? Esse aqui parece que a nossa correiazinha ficou fazendo barulho aqui fora, aqui, ó. Essa correia Poli-V, né? E o Gustavo comentou pra nós que parece que é na primeira partida do dia que ela faz barulho. Então, de repente, eu vou ver com ele se ele pode deixar o carro para mim aqui até amanhã, para a gente poder escutar isso aí. A gente troca por uma Contitec, uma Gates, né? Enfim, ver o que a gente consegue aí de melhor, tá? Então é isso aí. Bora seguir trabalhando e, obviamente, as melhores cenas estão garantidas.
Nosso Civic aí, ó, tá lavando o arrefecimento dele já. O fluido de freio já substituiu. Então na sequência a gente limpa o corpo e aí sobe ele para trocar o óleo e os filtros. E aí a partir daí então, a gente trabalha o arrefecimento dele hoje, né? Deixa ele pronto nessa parte. E amanhã a gente segue aí para desmontagem da tampa das válvulas, né, e a aferição das folgas. E aí vai concluindo, tá? Aqui o que a gente faz? A gente abre aquele tampão que tem ali no bloco, ali atrás desse tubo d'água aqui, ó. Lá atrás no bloco tem um tampão, tá? Sextavado 19 mm lá. Tira ele fora, vai drenar a água do bloco e abre a torneirinha lá embaixo do radiador, vai drenar do radiador. E a gente vai enxaguando, né, alternado. Uma hora enxaga o bloco, uma hora enxaga o radiador e assim vai indo. Até que ele expulsa todo o aditivo velho para fora. Depois a gente abastece ele todo com água desmineralizada, dá um enxágue com água desmineralizada aí com ele funcionando. Esgota todo ele, né? E aí então vai ficar muito mais água desmineralizada do que água da torneira, né? Vamos dizer assim. Pode dar 1, 2 enxágues com água desmineralizada, vai tirar no mínimo 99% aí. E aí então a gente abastece ele com um aditivo, nesse caso aqui vai usar um Tirreno, segue a mesma norma Honda, né? Mesmo padrão original. Abastece ele aí com 3 litros de aditivo e o resto de água desmineralizada que ainda entrar. E pronto, ele está com a mistura ideal. A gente saca fora o reservatório aqui do lado aqui, para lavar ele também, né? Enfim, reservatório acumulativo. Fica um espetáculo, beleza? Aqui no Prisma ele está recebendo válvula termostática nova, original GM, nesse caso aqui é uma Valer, né? Nesse caso em particular sai mais em conta comprar a original GM do que comprar a Iguaçu, tá? Porque é um preço muito barato, pelo menos na concessionária aqui de Canoas. Então não faz sentido, né? Ambas têm a qualidade muito igual, então beleza. Válvula nova, bomba nova. Agora a gente monta a mangueira de volta aqui, enche o cara com água, faz o teste de pressão, né, para ver se não vai dar nenhum ponto de fuga aqui onde foi trabalhado ou em algum outro lugar. Se não, pode seguir montando as capas aí, correias, né, enfim, seguir trabalhando. Aquele momento curiosidade, né, para quem ainda não sabe, tá começando no ramo ou enfim, né, o Civic aqui ele conta com 2 sensores de temperatura do motor, tá? Um no motor e um no radiador. Tá com muito reflexo aqui, aí acho que ele é para pegar. Aqui nós temos o sensor do ECP1 e o 2, tá? O 1 é a temperatura do motor ali, ó, 87 graus. Não sei se dá pra... Ó, 87 graus ali, ó, tá? E o 2 tá com 42 graus agora ali, ó. O que isso aqui tá mostrando? Vocês estão vendo que tá subindo a temperatura dele aqui, ó? E aqui tá baixando a tensão dele, ó. Sensor do radiador, temperatura em Celsius e a voltagem. Sensor do motor, temperatura em Celsius e a voltagem. Quanto mais baixa a tensão, vocês podem ver pela rampa aqui, ó, maior é a temperatura, tá? E vice-versa. Quanto mais baixa a temperatura, maior é a tensão. Então se a gente olhar aqui pelo gráfico, ó, tá subindo a temperatura e tá baixando a tensão. E como que a gente vê que tá subindo a temperatura aqui, ó? O motor tá estável ali na casa dos 87 graus, tá? E a temperatura do líquido do radiador está subindo. Por quê? Porque a válvula termostática abriu e está deixando então a bomba d'água agora jogar parte da água do motor para o radiador e do radiador para o motor. O radiador tem a capacidade de 1 litro e meio no máximo, tá? Então ele troca calor de pouca parte de água por vez, né? Isso a gente consegue ver aqui pelo funil que ele está começando a misturar o aditivo, a diluir o aditivo na água, tá? Então agora ele vai elevar a temperatura do radiador até mais ou menos a temperatura do motor. E aí depois começa então a entrar em funcionamento ventoinha, né? Para fazer a troca térmica. Beleza? Top, né? Nossa borboleta também já está limpinha lá dentro. Né? Tá um pouco escuro lá. Também já está limpinha lá dentro, tá show. Agora a gente só vai monitorando. O óleo do motor 1030 pela PIC já desceu. Filtro de óleo, filtro do combustível. Aí na sequência a gente troca filtro de cabine e ar do motor, né? Bem bacana. Prisma. Prisma já recebeu correia dentada nova, tensor novo, bomba, válvula, né? Aqui está recebendo uma atenção às velas, que são novas, por assim dizer, velas e cabos são novos, não precisa se preocupar com isso. E então na sequência vai trocando óleos, filtros, né? Vai limpando o corpo de borboleta.
Vai preparando tudo aí para ele poder voltar a funcionar, lavar arrefecimento, vai trocar fluido de freio ainda, direção. Esse tem bastante coisa para fazer. E para a gurizada que curte duas rodas aí, estão interessado em ouvir um pouquinho a respeito dela, da Hayabusa aqui, do Falcão Peregrino da Suzuki. Top, né? Quer acelerar. Aqui pra ti, ó. Essa minha aqui, ela é a última que saiu até o momento, né? A partir agora, na verdade o segundo semestre já alterou, mas ela vai chegar no Brasil provavelmente só em janeiro do ano que vem, dezembro ou janeiro do ano que vem, por causa da pandemia. E só mudou a questão de cor, né? É uma vermelha e uma prata, quase grafite, mais ou menos. Tem no YouTube já a respeito, mas se alguém quiser ver alguma coisa a respeito sobre moto, deixa nos comentários aí. Até mesmo a própria manutenção, né? Na sequência eu mesmo vou começar a dar manutenção dela, trocar óleo, filtros, essas coisas assim. Vou fazer uma intercalada, a revisão sempre, né? E vai ficar bem bacana, tá? Isso aqui é a GSX 1340 para ser bem exato. Ali tá 1300, é 1340R. SRED, né? Tá aí, ó. Uma maquininha bem bacana. Se o pessoal quiser saber um pouco mais sobre moto também, a gente está habilitado a falar a respeito. Ó, um negócio bacana da Haya aqui, ó. Ó, a gente tem marcador de combustível, shift light, pisca para esquerda e direita, né? A informação. Luz de neutro, luz de injeção eletrônica, de ABS, pressão de óleo, o velocímetro ali marcando até 300 km/h e a temperatura do motor. Aqui tem o odômetro total, trip 1 e 2, né, parcial 1 e 2. E depois tem os ajustes de shift light, né, se tu quer ele só ligado, piscando, a intensidade da luz, né, enfim. Marcador de marcha, né, no centro. Aqui no molde, aqui, ó, no modo, né? Ó, nós temos lá o modo A, B e C, tá? Onde A seria 100% da potência do motor, né? Os quase 16 kg de torque, 197 cavalos. B diminui 20%, C diminui para 40%, né? Diminui em 40%, fica 60% da potência do motor, tá? Liga lá para nós aí, Adriano, por favor. Aí, ó. Que sereno. A minha não tem escape esportivo, né? Deixa eu chegar aqui. Pode soltar aí. Mas dá pra escutar o barulhinho aí, ó. E o shift dela tá pra 8.000 RPM lá. Ó, beleza? Só pra brincar aí. Regulagem de válvulas com motor frio aqui, gurizada, ó. Admissão entre 18 centésimos e 22. A gente acha o meio, né? 20. E o escape entre 23 centésimos e 27. A gente fica pelos 25, tá? Qual outra enciclopédia, né? Que tu possa achar por aí vai te dar o passo a passo de como fazer a aferição das folgas, o torque que a porquinha aqui, ó, do acionador da válvula tem que receber. É inacreditável, né? Doutorier literalmente, opa, cavalo, literalmente não tem igual, né? Olha aí, ó. Vale muito a pena, tá? O que essa enciclopédia se paga no dia a dia do trabalho não tem igual, beleza? Então tá aqui o nosso motor, nosso R18A.
para a gente começar aí, então a fazer a verificação das folgas, né? Aqui na polia, a gente não vai conseguir enxergar aqui, precisaria de uma lanterna, mas enfim, ali tem, passando aqui, bem onde está meu dedo aqui, ó, tem um número 2. Esse número 2 se refere ao segundo cilindro. Tá? A Honda facilita tanto essa parte que ela, seguindo a ordem de ignição, vamos dizer, né, 1, 3, 4, 2, ela posiciona o cilindro na polia para ti aqui, para tu conseguir girar lá pelo virabrequim e ver. Quando ele ficar no balanço, né, que seria faceado aqui com a face superior do cabeçote, o cilindro em questão está posicionado. Então o cilindro número 1 seria um up, né? Upzinho, que é o próximo, que é o que está vindo ali. Aí segue a ordem de ignição. 1, 3, 4, 2. Tá? Ah, Diego, mas eu posso regular 2 cilindros, 8 válvulas ao mesmo tempo, gira o motor e regula as outras 8? Pode, tá? Não vejo por que não. Mas se já tem o esquema para tu seguir, segue o esquema, não inventa modinha, tá? É a mesma coisa que tu querer regular um motor D4D da Renault desta maneira, simplesmente botando os cilindros em balanço, né? Não vai dar certo. O motor D4D ele tem ângulos específicos, né? Graus específicos de giro para tu fazer a aferição de determinadas válvulas, tá? Então segue aí da forma correta que tu não vai ter problema. O motor que está bastante limpo por dentro, né? Para 100 mil quilômetros. Eu confesso que o meu em particular, está mais limpo ainda. O meu motor ali, opa, aqui não tá olhando para a câmera. O meu motor está com 120 mil quilômetros e ele não tem esse vernizinho por dentro aqui, ó. Esse leve douradinho aqui, né? Esse ouro, sei lá, 8 quilates. O meu é prata, tá? O meu é prata, esse aqui tá valendo mais. Ó. Mas isso tudo sempre pela troca de óleo e óleo de qualidade, tá? Então aqui tenho certeza que se o dono seguir trocando óleo sempre dentro de um prazo correto, né, uma quilometragem menor, um tempo menor, um óleo de qualidade, ele nunca vai aumentar desse mero vernizinho aqui, beleza? Então vamos verificar aqui então. Admissão com 20, escapamento com 25. Bora posicionar o primeiro cilindro então em balanço e vamos seguir trabalhando. Então, senhores, Peugeotzito do Gustavo aqui, ó, tá fazendo barulhinho na primeira partida do dia. A gente ligou ele agora aqui por uns instantes e realmente está fazendo. Toca um cuspinho d'água aqui na correia para o barulho, né? Então, poxa, a correia está fazendo barulho, né? Conhecem isso aqui? Acho que tem escola que ainda dá aula com giz ainda, né? Provavelmente. Eu não sou tão velho assim também. O legal do giz, Adriano, era que quando o professor quebrava e jogava no aluno, porque o filho da mãe não parava de calar a boca, né? Não parava de falar, né? Não calava a boca um minuto. Só que o giz ainda tem utilidade, gurizada. Vamos fazer um detalhe aqui, ó. O mais retinho possível aqui. Um risco, tá? O que acontece? Essa polia do virabrequim dele aqui, ó. Aqui dentro, onde está meu dedo, é uma polia, onde está parafusada, é uma polia. Aqui no meio é uma borracha. E aqui é outra polia, tá? Então nós temos uma polia prensada na outra com uma borracha no meio, fazendo um sanduichinho, né? Então vou fazer alguns risquinhos aqui, ó, deixando reto todos. Ó. Faria lá em cima também, mas não precisa. Liga ele para nós lá, Adriano, por favor. Vamos ver se vai fazer o barulho de novo. Nesse caso a gente tem o ar-condicionado ligado junto. Ó. Para pesar, né, para botar carga. Ó, estão escutando o barulhinho? Vocês conseguem pegar no áudio do vídeo aqui, ó. Mas ele faz um barulhinho, tá? Ó. Eu não sei se tem como perceber, mas ele faz um assobiozinho, tá? Aqui às vezes é mais perceptível. Ó. Esse barulho aí, ó. Esse barulho aí, ó, se a gente molhar a correia aqui, ó. Ó, molhei na correia ali, ó.
parou o barulho, né? Literalmente, parou o barulho. Deixa eu dar umas aceleradas aqui, que eu vou mostrar pra vocês. Pode desligar pra nós ali, Adriano. Vamos ver se já deu aqui. Olha a nossa polia desencontrando. Olha as marcas de giz aí. Ou seja, a polia externa, vamos dizer, que é essa aqui onde está meu dedo, está patinando em relação à interna. Essa borracha que tem aqui dentro aqui, ó, já não está cumprindo mais a função. Então, essa polia principalmente precisa ser substituída. Porque a correia pode estar fazendo barulho, pode estar patinando, por assim dizer, por causa dessa polia aqui. Então pode não ser um problema da correia, e sim apenas da polia. Vamos desmontar, vamos substituir essa polia aqui e o problema provavelmente vai parar. Ó, aqui o nosso Civic então já teve as folgas das válvulas aferidas, né? A gente tem que correr um pouquinho com ele aqui para poder desmontar uns semi-eixos dele aqui que está com problema. Mas sem, lógico, interferir na qualidade, né? Então as folgas já estão aferidas, todas as válvulas estavam folgadas, todas as 16, sem exceção, então todas ajustadas, 20, 25, perfeito, tá? Então agora a tampa já está sendo montada aqui, já foi lavada, junta nova, original, tá montando direitinho, vai ficar filé, beleza? Então a gente tira as velas, dá uma inspeção nelas também, depois verifica nível de arrefecimento aqui, né? Foi trabalhado ontem, e aí ele começa a montar toda essa parte aqui já. Vai ficando pronto. Olha só que fácil que vai ser de observar o nível agora do reservatório acumulativo aqui do Civic, ó. Botou uma lanterninha ali, ó. Tá enxergando lá bem certinho, máximo e mínimo, tá? Essa é a vantagem de lavar o reservatório. Serviço bem simples de se fazer, né? Bom, aqui ele tá todo montado já. Não falta mais nada, né? Daqui da frente, por assim dizer. Então a gente bota ele para funcionar, apaga avarias referente ao massa de ar aqui que estava desligado, né? Reseta corpo direitinho. E na parte de cima aqui do cofre, ele está concluído. Nosso Civic aqui, ó, já teve os semi-eixos removidos então. Tá lá, os retentores estão bacanas, direitinho, né? Tudo em ordem. Drenamos os 3 litros de óleo da transmissão, né? Que normalmente sai. Reservamos um recipiente limpo aí direitinho para depois poder voltar, porque o dono trocou há 20 mil quilômetros atrás, né? Então não vamos desperdiçar. Então agora esses semi-eixos vão para um especialista aqui em Porto Alegre, tá aqui. Vou prender com a rede depois. E provavelmente para amanhã eles já estarão de volta aqui com a gente, com coifas novas, jateados, revisados, né? No gabarito. Ali o Adriano está colocando a polia nova daqui do Peugeotzito. Essa polia aí, ela tem uma furação específica dentro. Se não fechar os furinhos, tem que girar ela assim. Até que os 3 ficam coincidindo. E aí, então, o desgaste aqui, né, da polia velha, provavelmente já vai parar de fazer todo e qualquer barulho, né? Por causa dessa borracha aqui, ó. Se porventura permanecer um barulho de correia em si, né, igual, a gente troca a correia em garantia sem problemas, né, mas a poliazinha aqui é necessário substituir sem dúvidas. E é bastante provável que vai acabar todo o problema. Gurizada, tem gente que diz que vida de mecânica é fácil, né? Não é fácil não. Sempre tem um prisma na tua vida para complicar com esse maldito suporte ali, né? Barbada, né, Adriano? Pegar o engenheiro, ó, botar ele como um saco ali, ó. Não, zoeira, tá, gurizada? Zoeira sem violência, né? Sem violência. Mas que o cara que projetou um filho da mãe, ele isso não dá pra negar, tá? É um suporte assim, bem chato ali, o espaço e tal. E aí quando tu ainda por cima vai trocar o tensor completo, é mais difícil ainda, tá? É mais difícil ainda. Mas tá feito, né? Não há serviço tão difícil assim que a gente não resolva aqui na oficina. Beleza? E aqui do Peugeot é o seguinte, nós trocamos a polia, tá? A polia original desse carro custa quase R$900 na concessionária. E não tem, tá? Não tem ela pronta entrega. Então nós compramos uma polia, tá aqui,
nova, bonita, de uma marca paralela aí, né, enfim. Só que foi instalar a polia gira perfeitamente, né, não gira desbalanceada, né, tremendo, vamos dizer assim. Ela gira perfeitamente, mas ela fica jogando a correia para fora, lá na bomba da direção hidráulica. Então isso é um problema, não pode ficar assim, senão a correia vai rasgar. E no Peugeot em particular aqui, quando ela rasga, deixa eu virar aqui, ó. Ela fica jogando um dente para fora aqui na direção, tá? E aí esse dente com o tempo rasga, laça a linha de alta do AC e arranca o tubo fora. Então isso dá um prejuízo, né? E a gente não pode deixar isso acontecer. Então nós testamos com outras correias ali, a gente botou uma correia Contitec, uma correia Continental, uma correia Gates, todas fazem o mesmo barulho. Ou seja, não é correia, é a polia. De fato que a gente já testou com giz ali e, né? Mas por que antes, quando o Gustavo chegou com o carro dele aqui para fazer troca, ele não tinha esse ruído e depois de pouquíssimo tempo começou? Porque se a gente interpretar da seguinte maneira, a correia velha dele já estava levemente laceada, né, isso acontece, e o tensor original do carro de quase 20 anos de uso também já estava com a sua mola de certa forma cansada, né? Vamos botar aí. No dia da troca, acho que foi 1 ou 2 semanas, acho que foi uma semana passada, se não me engano, enfim. Ele entrou tensor novo, completo, tensor novo e correia nova. Então ficou tudo tensionado no talo, tudo no peso, né? E a polia lá embaixo, então, já com seus 20 anos quase de uso, ela começou a ceder. Então agora precisa trocar a polia para resolver o problema, beleza? Mas a gente encerra por aqui. O Prisma já está lavando arrefecimento aqui, já está quase 100% limpo, né? Aí vai entrar reservatório novo, aditivo, né? Falta o filtro de ar do motor, falta o filtro de cabine. Tem um monte de coisa para fazer nele ainda, tá? E os semi-eixos do CIF já estão lá no especialista. Obrigado pelo like, por compartilhar, por se inscrever, ativar as notificações e sininho, deixar ele pretinho, barulhento aí, por nos seguir lá no @DiegoVelocímetros, tanto no Instagram como no Facebook. E aos interessados em trazer o carro aqui para a oficina, tem um e-mail na descrição do vídeo. Manda aí um textinho breve, curtinho, especificando bem certinho qual carro que tem, quilometragem, ano, se é completo ou não, seu nome, telefone com DDD, que a gente responde aí o mais breve possível. Tem um telefone fixo também ali, se quiser entrar em contato, beleza? Grande abraço aí pra vocês e até o próximo.